Então, pessoal, estou eu aqui novamente para falar com vocês. Boa tarde. A respeito aí dos comentários de vocês com relação às atualizações do aplicativo do Auxílio Brasil, que já está em processo de atualização para o novo Bolsa Família. Tem bastante pessoas perguntando por que quando clicam lá nas parcelas, não mostra ainda o valor das parcelas, não mostra ainda o valor do benefício. Gente, conforme eu publiquei aqui mais cedo no canal, eu falei para vocês que o aplicativo está em processo de atualização e por isso ainda não consta o valor das parcelas, tá? Então é super normal se no seu aplicativo ainda não consta os valores. O que importa é que já mostra benefício liberado. Isso é muito bom porque significa que você vai receber o seu pagamento, tá certo? Com relação aos valores, ainda vai atualizar, porque vocês sabem que sempre acontece a atualização etapa por etapa. Então, não está sendo diferente nesse mês de março, tá certo, pessoal? Inclusive, as famílias que vão receber o adicional já consta ali no extratozinho, né, a mensagem que essa pessoa vai receber o adicional de R$ 150. Então, calma, porque vai ser atualizado aí completamente. E vai constar as informações sobre o seu pagamento, tá bom? Então é isso, gente. Eu vim aqui esclarecer rapidamente essa informação para vocês. Acredito que nem todas as pessoas viram o vídeo até o final e não compreenderam de fato a informação. Eu peço para que você compartilhem esse vídeo, tá? Se você não faz parte ainda do nosso canal, por favor, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e aperte no like também, que vai ajudar bastante. Vou ficando por aqui. Até a próxima e fiquem com Deus.